Não é o PayPal, mas está óbvio que é o PayPal. Depois a administração indicou que pode abaixar a comissão. É o primeiro vídeo realizado por Louis Leprince e tem duração de 1 segundo. Abaixo, caramba. Man walking. Puta, man walk around a corner. Man walking around a corner. Não é corner, cara. Sally Garden. Sally Garner on a Gallop é o primeiro vídeo que você tem conhecimento. Foi realizado por Edward Muybridge em 15 de junho de 1878 na fazenda de Leland, Stanford. Foi realizado por Edward Muybridge em 15 de junho de 1878 na fazenda de Leland, Stanford.